Eu tenho um depoimento a dar a vocês. É que quando eu me senti só mesmo, sozão, bem só, eu vi que eu tinha alguém muito especial junto de mim. Alguém que me dava uma alegria muito bacana. Esse alguém é Jesus Cristo. Não estou só. Jesus está aqui. Trazendo paz e luz à minha alma. Ele quer também estar com você.